Aqui, ó, esse é o motor, ó. Aparentemente a bomba tá excelente, excelente. O que aconteceu com o motor? Eu fiz essa medição assim, axial, radial. Aparentemente tá normal aqui, radial né, axial. Agora ele falou trocador de calor, não deu garantia de nada. Só que ele falou o seguinte, que foi para uma trabalhar, trocou o óleo, foi para uma trabalhar, trabalhou acho que 2 horas, aí deu uma batida. Eu falei, deve ser bico. Né? Bico também faz isso aí. Vários tipos de coisa faz isso aí. Mas não é bico não. Não é bico não. Aí eu rodando aqui, ó, apareceu uma batida de uma biela. Parece que tem uma biela. E a pressão do óleo também caiu na hora. Então quer dizer que não é problema porque a pressão do óleo caiu. Quando cai, não caiu tudo não. Caiu só um pouco, né? A pressão do óleo. Caiu só um pouco. Estou fazendo diagnóstico do motor. Caiu um pouco, não total. Que não caiu porque a cebolinha, onde o médio aqui, o orímetro, tá aqui, ó. Tá funcionando o orímetro. Então, quer dizer que não caiu tudo a pressão do óleo. Dá pra ver aqui, né? Dizer que o orímetro tá funcionando belezinha, né? Ainda funcionando. Então, é isso aqui, ó. Essa folga axial e radial aqui, eu observei. Apesar que tá seco, né? Não sei se tem sujeira lá dentro, mas aparentemente não. Mas parece que é uma biela mesmo. Rodei aqui. Quando chegou na posição primeiro ponto superior, o primeiro ponto inferior, ele deu uma batida de um pistão, né? Entendeu como é que é, né? Você roda aqui, quando chegar no primeiro ponto superior aqui, ó, ele deu uma batida. Primeiro ponto inferior, superior e primeiro ponto inferior, ele deu uma batida. Então é batida de uma biela só, parece, tá? Então tá aqui, ó.